Não te deixe. E aquelas pessoas que dizem, Caspi morrer. Caspi. Caspiste morrer. Wait. Essa dá. Deixa-me. Não mais. Moça. Passa agora. Oi? Desculpa, me enganei embora. Como assim? Pensei que ela é bonita, hein? Você é muito estúpido, ouviste, seu parvo? Pateta! Ué, você tira é mal. Tá bom. Ah, bem, mas de vez, o que você faz é? Da vavata! É, pô, meu. Você é estresse!